Nem amanheceu ainda, se tiver muito ruim a iluminação, é porque tá à noite. Eu tô comendo esse pão aqui, eu mostrei lá no Instagram pra vocês. Ele é muito gostoso, ele parece pão artesanal. O meu tinha acabado, que eu costumo comprar, daí eu comprei esse. E agora eu só vou comprar desse. Uma dica incrível com a incrível. No dia que eu falei que eu não conseguia deixar minha gema certinha, a Tatá, eu sigo ela no Instagram, Tatá Steniek. E aí ela falou pra tampar, e não é que dá certo mesmo, não precisa virar e a gema cozinha. Eu não gosto de gema mole. Aí agora eu vou montar meu pão aqui, vou dar uma acelerada, porque nessa de gravar eu acabo me atrasando. Vou passar a cottage, essa pastinha de abacate que eu faço. O café já fica pronto, graças à minha mãe. Meus pais, às vezes, eles saem até mais cedo do que eu. Depende, né? Não tem horário muito, muito certo. Mas a minha mãe faz café, então ela já deixa pronto aqui na garrafa. Eu só esquento o leite. E esse é o meu café da manhã de todos os dias. Quem acompanha no Instagram tá enjoada de ver, porque eu sempre posto meu bom dia com essa foto, que é a caneca e o pãozinho com ovo. Agora sim, bom dia, gente. Eu tava mais quietinha, porque é de manhã. 5 horas da manhã. Não, eu sou tagarela a qualquer horário, mas 5 horas da manhã, vamos respeitar os vizinhos, eu tava mais quietinha. Já estamos aqui no trânsito de todo dia. Hoje é um dia que eu tenho que sair ainda mais cedo do meu horário, porque aqui em São Paulo tem um negócio de rodízio. Acho que todo lugar tem, né? Verdade, gente, boa pergunta. Eita, o sol... Gente, esse sol me cega toda hora. Só que eu não tenho nenhum óculos de sol com grau. Aí ou eu enxergo bem, ou eu sou ofuscada pelo sol. Eu prefiro enxergar bem, pra ser bem sincera com vocês. Mas então, em outros lugares tem esse negócio de rodízio? É só aqui em São Paulo mesmo. Que em um dia da semana o carro não pode andar. Pois bem, o meu é hoje. E eu tenho exatamente 30 minutos pra chegar na faculdade. Dá mais ou menos uma hora da minha casa até a faculdade. Eu saí mais cedo, só que tá um trânsitozinho que eu estou ficando preocupada. E é isso, vou levar vocês pra um dia de rotina comigo. Eu tô nessa rotina fazem 2 semanas. Então eu tô meio que em adaptação ainda. Mas eu acho que eu já tô mais de boa pra conseguir gravar e viver meu dia, né? Peraí que tem um buracão aqui. Todo dia eu passo nele. Hoje passei de novo. Cheguei. Aqui é meio escuro, né? Mas é porque é fechado. Quem me acompanha no Instagram já deve conhecer esse lugarzinho. Porque eu fico aqui esperando, daí eu fico fazendo minhas coisas. Às vezes eu edito vídeo. Hoje, por exemplo, acho que eu vou narrar um vídeo que eu preciso narrar. Às vezes eu fico respondendo mensagem, falo um pouquinho lá no Instagram, porque é o momento que eu tenho de calma, que é agora. Antes eu falava, ah, vou dormir nesse tempo. Mas eu não consigo, gente. Eu fico aqui uma vez só eu consegui dormir. Acho que foi na primeira semana que eu tava totalmente desacostumada. E aí eu consegui. Isso passa muito rápido também. E enfim, hoje eu tenho aula de inspeção. Pra quem gosta, quando eu falo mais da faculdade, eu brinco, sempre que eu tenho essa aula, eu brinco que é o Lineuzinho da Grande Família. Vocês sabem que o Lineu da Grande Família é veterinário, né? E ele trabalha na área de inspeção. É uma aula que eu gosto, eu acho até interessante, mas não é a área que eu quero seguir. De todas as áreas que a gente tem em contato nesse semestre, a de inspeção é a que eu tenho certeza que eu não vou seguir. Não, né? Nunca diga nunca. Mas é uma área que menos me vejo fazendo, sabe? Essa parte de inspeção. Mas eu acho interessante porque, pelo menos agora, nas primeiras aulas, a gente tá vendo muito contaminação de alimentos. Como que pode ocorrer contaminação, os tipos de contaminação. E é bem legal isso, porque é muita coisa da nossa vida, assim. É aquela área que eu gosto de ver as aulas, mas não me vejo trabalhando naquela área. E é isso, já falei demais. Não são nem 7 horas da manhã e eu já li uma bíblia aqui pra vocês. Na tem TV? Subway, tem Starbucks, a gente tá fechado, vai, por a gente enquanto. Não vai. Starbucks não abriu ainda. Desde quando tipo, voltou a pandemia, né amiga? Não voltou. Bora, bora, pra aula.
Aquilo ali é, uma... é a lua? É. Tem certeza? Absoluta. 10 horas da manhã? Juro pra você. Ainda não fui embora. Vamos aos nossos. O que você trouxe hoje, Beatriz? Uvinha e caqui. Eu delícia. Não gosto de caqui mole. É minha preferida. E eu trouxe kiwi. Hoje eu cortei 2 kiwi igual a minha cara, porque eu tava atrasada. Pronto, gente. Meu Deus, que aula. Deixa eu pôr vocês aqui, porque eu vou comer. Será que dá certo? Vocês me olharem de baixo, não fica muito ruim. Que aula cansativa foi hoje, sério. Eu falei de manhã que não era pra eu falar que certeza que não era uma área que eu vou seguir. Mas agora pode botar certeza. Porque não tem nada a ver comigo. Tô pegando meu óculos aqui, que eu tiro. E aí, o que eu vou fazer agora? Eu vou comer meu pré-treino. Sempre que eu deixo pra comer o pré-treino no carro, andando, eu como meio mal, assim, então eu já vou comer aqui, tô passando alquinho em gel na mão. Esse álcool da Giovanna Baby é muito cheiroso. E aí deixa eu mostrar pra vocês o que eu trouxe de pré-treino, gente. Eu sou marmiteira número 1. Eu trago tudo que eu vou comer durante o dia. Durante o dia não, né? Até eu chegar na minha casa. Porque, gente, se você não traz, você acaba comendo besteira, você compra besteira. E aqui na faculdade as coisas são bem caras. Meu pote de banana, que a Bia me deu também. Eu trouxe uma banana pra comer de pré-treino e nuts. Aqui tem um mix de nuts. Percebi que ir pra academia logo depois da faculdade é muito melhor. E outra coisa também bom de comer aqui é porque até eu chegar lá o pré-treino já fez efeito. Tem uva passa, amendoim. E como que chama esse daqui? Esqueci. Noz? Não, não é noz. Esqueci. Avelã e castanha de caju. Eu acabei não gravando muito na faculdade porque eu tô tendo aula teórica por enquanto. Eu acho que vocês querem ver mais, tipo, aula prática. Aqui tem hospital veterinário, né? Mas a gente ainda não foi, desde quando voltou a aula presencial. Então é só matéria, matéria, matéria. Então acho que isso não é nem muito interessante. Trouxe demais, gente. Não vou comer tudo, não. E agora, bora pra academia. Passar mais um álcool em gel. E chegando lá, eu tenho que comprar uma água. Opa, agora vocês não vão me ver. Só um segundo. Troquei vocês de lugar, não tá dando certo ali não. Eu falei que eu vou comprar uma água quando eu chegar na academia, porque a água da academia, eu sinto um gosto forte de cloro. Então agora partiu treinar, né? Pra terminar o dia, pra terminar amanhã no caso. Cheguei na academia, já troquei de roupa. E agora eu vou treinar. Ai, tô cansada. Passei pra comprar minha água. E agora sim, para treinar, vou gravar um pedacinho só do treino, que não é o foco desse vídeo. Foi, viu? Gente, cansei. Hoje eu fiz treino de... Eu tô treinando de máscara ainda, mas acho que é meio que costume. Hoje eu treinei perna, focado em glúteo. Olha o meu cabelo. Eu lavei ontem esse cabelo, gente. Olha a situação que tá. Eu lavei no dia errado. Eu faço uma conta pro meu cabelo lavar dia sim, dia não. E aí no dia não, eu treino o braço. E aí não sua tanto. Mas foi. Agora eu vou pra casa. Gente, olha isso. Tô azul de fome. Uma whey aqui, que é uma forma também que eu encontro, gente, de aguentar pra almoçar, porque eu chego com fome. Aí eu vou colocar alguma coisa pra assar no forno, vou ver o que tem na geladeira. E aí eu tomo banho, deixo no forno, é tudo cronometrado aqui. Até o whey fica gostoso quando a gente tá com fome, né? Já tomei banho. E a parte da tarde, o que, que eu tô fazendo? Como que eu tô tentando me organizar pra fazer as coisas da internet? Então, aqui pro YouTube, lá pro Instagram. Às vezes produção de conteúdo, às vezes edição. E aí hoje é dia de gravação. Então, eu já tô aqui me maquiando, porque uma tática que eu uso pra não procrastinar e nem querer deitar um pouquinho, tirar um cochilo, eu não gosto de dormir à tarde, porque eu nunca consigo dormir meia hora, uma hora. Eu não tenho essa maturidade. Eu durmo 3 horas, 2 horas, e aí eu não faço o que eu tenho que fazer.
Então, é emendar uma coisa na outra. Eu cheguei, já coloquei coisa no forno, vim tomar banho, já vou descer maquiada pra não ter nem como eu deitar. Assim, eu acho que eu produzo melhor. Claro que tem dia que o sono bate forte. É óbvio que nem sempre sai como eu planejo, nem sempre dá tempo. Quem me acompanha lá no Insta, viu? Desabafando esses dias que eu não tava dando conta, porque aqui mesmo vocês podem perceber, eu postava vídeo de segunda e quinta. Às vezes tá atrasando, às vezes tá saindo terça, teve uma semana que saiu na quarta-feira. E assim, gente, não é por relaxo meu, é porque realmente mudou toda a minha rotina. Eu comecei na internet na pandemia, então eu tava tendo aula online. É, eu acabava a aula, eu já tava aqui em casa. Então parecia que o dia era enorme, que eu conseguia fazer várias coisas. E por isso também eu gosto de fazer minhas coisas da internet assim que eu chego. Porque a maioria das gravações, apesar de eu ter iluminação artificial, eu sou mil vezes a luz natural. Então eu deixo um pouco de canto a faculdade e faço as coisas da internet. Mais tarde vocês vão ver que eu volto pro assunto da faculdade. E é uma forma também de dar uma variada nos pensamentos. Porque é assim também, por mais que eu corra pra vir pra casa, eu tenho horário pra fazer minhas coisas. Então, eu tenho horário da faculdade, eu tenho o meu treino, eu não posso fazer meu treino e ir lá pra fazer mal feito. Então, por mais que eu faça rápido, não enrole, pra edição, por exemplo, a tarde é muito curta. E aí, às vezes, eu termino de editar, já tá muito tarde pra postar. Mas eu tô tentando me organizar nesse quesito, eu sei que vai dar certo. Semana que vem, eu tenho prova já, gente, vocês acreditam? Eu vou ter que deixar tudo pronto, porque as minhas tardes têm que ser pra estudar. Mas enfim, se a gente for pensar muito, a gente fica doida, é só pensar que vai dar certo. E que, às vezes, a gente não consegue, e mesmo assim, tá tudo bem, é sobre isso. Vocês não vão acreditar no que acabou de chegar. Eu tava ali, ó, gravando. Minha mãe desceu pra buscar. Meu Deus do céu, eu não estou acreditando nisso. Eu tô esperando isso daqui já faz um tempo. Não, um tempo não. Mas eu depois explico pra vocês a minha placa do YouTube. Meu Deus do céu, vamos abrir agora. Pedro tava trabalhando. Ele veio aqui só pra ver o unboxing ao vivo. Vai até sentar ali de camarote. Chegou hoje, agora. Gente, acabou de chegar. Minha mãe que recebeu. Tô muito feliz, gente. Deixa eu contar pra vocês. Enquanto eu abro, tá? Vou começar a abrir. Eu baixei os 100 mil em dezembro, não foi, amor? E aí, eu pedi, eu recebi o código lá do YouTube. E aí, eu mandei todas as minhas informações e tal. Já era pra ter recebido essa placa faz muito tempo. Daí, eu não olhava no meu e-mail, não olhava no meu e-mail. Aí, um belo dia, em março, agora, desse ano, eu olhei um e-mail que eu nunca tinha visto. E o cara tinha me mandado e-mail dia 27 de dezembro, falando pra eu mandar mais informações fiscais. Aí, na hora, eu fiquei meio assim, né? Eu falei, ih, tô achando que é golpe. Aí, o Pedro mandou mensagem pra central lá, no suporte do YouTube. Perguntou se podia realmente passar essas informações. E a moça falou que sim, que eles cuidavam da... E aí, ela falou que sim, que eles eram do suporte mesmo, que podia mandar todas as informações. Peraí, gente, que eu tô... E aí eu mandei as minhas informações em março. E aí, já chegou. Agora a gente tá no final de março e já chegou. Que ele mandou essa... Dia 27 de dezembro. Quando você leu? Hã? Quando você leu? Em março. Acho que foi no comecinho de março. Demorei muito. Então, tá preparado? Bora. É só abrir assim. Ai, gente, olha que lindo. Vem um... Como é que chama isso daqui? Um papel. Segura. Deixa eu ver esse papel aí. É do YouTube. É, veio diretamente dos Estados Unidos. É. Ih, amor, voou. Aí veio uma carta. Já tô vendo ela. Veio uma carta em inglês. Ah, eu vou deixar pra você traduzir pra mim. Papel durinho. Ah, papel durinho, fotográfico. Verdade, gente. Pra quem acompanha aqui, o Pedro me deu placas. Ele fez placas de 30 mil, 30, 50 mil. Só. Depois era tem só. Mais uma, não tem? Acho que não. Enfim, ele fazia as placas pra mim. Eu tenho guardado aí, viu? Vou colocar uma lá da outra. Agora a placa. Veio um cartãozinho também. Parabéns pelos seus 100 mil inscritos. Nós estamos... to take part. Eles são bem felizes de fazer parte. Depois a gente lê. Oh, que lindo. Calma aí, tem mais um negócio aqui. Tá. Aqui são as outras placas que eu posso receber um dia. Se Deus quiser, a de 1 milhão. Essa daqui, que é só o diamante, é o quê? Quanto? Ah, essa daí só o Whindersson tem. 500 milhões? Não sei. Eu não sei. Qual que é essa daqui, gente? Que é só o diamante, tipo a placa, assim. Agora, gente... É muito linda, amor, olha. Muito linda. Vem até um papelzinho, aqueles de cheirinho pra não dar barata, esse aqui. Que linda. Nossa, vem um espelho no sério? Negócio do YouTube. Olha isso. Vira aqui pra ver. Que coisa mais linda. Deixa eu ver. Abaixei. Nossa, muito top. Gente, tô muito feliz. Olha isso. Veio meu nome aqui, ó. Eu coloquei Daniela Rocha. Você escolhe o que você quer escrever. Aonde eu vou colocar? Ainda nem sei onde eu vou colocar. Perfeita. Eu acho que eu vou, em todo cenário que eu for fazer, eu vou por ela atrás.
Na cozinha vai ter noite, a gente bota a placa atrás. Ali em cima você bota a placa atrás. É linda demais, gente. Muito obrigada. Sério, vocês fazem parte disso. Quer dizer, vocês totalmente fazem parte disso. Sim. Porque há 2 anos atrás eu comecei o canal, eu comecei a gravar vídeos. Há 2 anos atrás, foi em março de 2020, eu acho que o primeiro vídeo de março de 2020, porque a pandemia tinha começado. E aí eu não sabia o que fazer e tal, e eu comecei a gravar vídeo pro canal. Tipo, jamais eu ia imaginar que 2 anos depois eu ia estar comemorando 100 mil. Menos de 2 anos, né? Porque foi em dezembro que eu bati os 100 mil, mas enfim. Muito, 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 muito obrigada. Tô feliz demais. Olha que lindo. Acho que nem dá pra ver direito, eu tô com a ring light ligada. Ó, se você tem canal, responda rápido e fica de olho no seu e-mail, que às vezes eles pedem informações a mais, e aí você tem que passar, senão você não recebe. Onde a gente vai colocar isso aqui? Apartamento. É, na nossa casa a gente vai pôr na... pendurar na porta, assim. O que, que você acha? Não, é muito roubar. Linda. Não, quem vai roubar? Tem meu nome. Pra que a pessoa quer um negócio com meu nome? Eu não tava mais vendo o código de rastreamento. Eu achei que ia demorar, tipo, mais um mês, sei lá, mais muito tempo. Obrigado, sério, muito, muito obrigada. Tô feliz demais. Bora voltar a trabalhar agora, né? O Pedro se deslocou só pra ver a placa de perto. E eu também falei que eu queria que ele viesse pra gente agora abrir junto. Que... É sua também. Então, é pode namorar um pouco ela agora. Então vou levar embora. Hã? Então vou levar embora. Não, mas a guarda é compartilhada e ela vai ficar comigo mesmo. Então. É isso, gente. Queria gravar. Tá até estourando aqui. Nem sei se ficou muito bom, mas enfim. Vou terminar minhas coisas. Eu preciso fazer uns resumos da faculdade e a gente fala melhor. Ixi, agora eu tô, minha filha, não vou parar de falar até amanhã. Tô aqui na minha última parte do dia. Se tudo der certo, vai dar certo. Agora nesse finalzinho de noite, finalzinho não, né? São 8h32, eu volto a fazer as coisas da faculdade. Eu tô tentando fazer resumo por dia, ao invés de fazer, sei lá, a cada 2 aulas, a cada 3 aulas. Eu tenho uma aula por semana da matéria, então eu acho que fica muito mais prático se eu conseguir me organizar assim, sabe? Chegar e já fazer. É todo dia que eu consigo? Não. Já teve dia que eu só queria saber de dormir. Às vezes eu termino de fazer as coisas pro canal já quase 8h30, 9 horas. É, principalmente quando é postar vídeo, editar. Eu não termino cedo, né? É rapidinho que eu faço. Mas se eu criar essa rotina de ir lá fazer o resumo rapidinho, pelo menos pôr as coisas que eu entendi da aula, eu acho que vai ficar muito mais prático. Mas sabe quando você também tá tentando se encontrar? Pra mim, voltar da pandemia pra aula presencial, gente, tá parecendo um novo começo. As matérias não, já tô no 7º semestre. Mas nesse quesito de chegar em casa, o que, que eu vou fazer na aula, ao vivo? Às vezes eu tava lá escrevendo. Ai, passou muito rápido, eu não entendi. Eu deixava um buraco, depois eu ia na gravação e completava esse buraco. Então meu caderno ficava super bonitinho. Na aula presencial, às vezes eu acabo perdendo uma coisa ou outra. E eu tenho um pouquinho também de problema com atenção, né? Pra vocês terem noção, eu tô vendo a aula. Passa gente conversando no corredor, eu faço assim, eu perco a atenção muito fácil. Em casa não, em casa tava mais fácil porque eu tava focada aqui, né? Tô aqui na minha mesinha, o computador tá aqui que eu assisti as minhas aulas também. Mas enfim, só compartilhando um pouco dessa parte da faculdade com vocês também, que eu sei que algumas de vocês gostam, porque ou fazem faculdade, ou têm vontade de começar a fazer, né? Na faculdade, eu assisto a aula, gente, eu escrevo muito. Eu escrevo praticamente tudo. Tudo que tá no slide eu escrevo, coisas importantes que o professor fala. Isso, não, isso é óbvio, né, que eu escrevo, mas... Às vezes uma coisa que o professor fala que às vezes ele nem vai perder na prova, ele tá contando uma história. Eu vejo ali o que, que tem a ver com a matéria, eu boto um asterisco e escrevo. O que eu escrevo a lápis, eu brinquei com a minha amiga hoje. Eu falei assim, Bia, o que tá a lápis é porque eu escrevi por conta própria, aí eu não confio tanto. E o que tá a caneta é slide ou coisas que eles escreveram na lousa, e enfim. E aí eu tô fazendo isso agora, eu faço no Drive mesmo, porque acho que esse computador nem tem Word. E aí eu resumo tudo e deixo o resumo do caderno, sabe? Porque no caderno eu gosto de escrever tudo, tudo mesmo, até pra eu fixar. E essa parte que eu resumo no computador, eu acho que é muito bom pra mim também, porque eu fixo mais ainda. E enfim, espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar. Eu tô ruim da garganta, gente. Nossa, o dia inteiro eu tô assim. O ar-condicionado lá da faculdade é muito forte, e aí você sai, aquele calorzão. Eu tenho alergia, tenho rinite. Essas mudanças de tempo fazem bem mais. Faz mal pra todo mundo, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vou deixar o Instagram passando aqui. Um beijo enorme e até os próximos vídeos.